Boa noite a todos, a todas que estão presentes aqui na Casa da Indústria e aos que estão em casa também, que nos acompanham pela internet. Sejam muito bem-vindos. Este é o lançamento da BRS A504CL, é uma nova cultivar que traz em sua genética a excelência da Embrapa junto com a tecnologia de ponta da BASF, um produto que com certeza vai revolucionar a cultura do arroz em todo o Cerrado goiano. E para abrir nosso evento, nós convidamos aqui o chefe-geral da Embrapa, Elcio Guimarães, para compartilhar com a gente esse sentimento da Embrapa. Seja bem-vindo, Elcio. Obrigada. Seja bem-vindo. Boa noite. Boa noite a todos. É um privilégio poder estar aqui, André, na nossa casa, na FIEG, participando de um evento tão importante para o agro brasileiro como é o lançamento de uma nova cultivar. Vocês devem saber há quantos anos nós estamos aqui, Embrapa Arroz e Feijão. Esse ano completa 50 anos aqui no estado de Goiás. Faz 50 anos que nós temos essa parceria com todos vocês, ou com a maioria de vocês que estão aqui. E também, o ano que vem, o nosso programa de melhoramento, o programa que deu origem a essa cultivar que nós estamos lançando hoje, que é a BRS A504CL, completa também 50 anos. Desses 50 anos, existe ou foi colocado no mercado uma série de cultivares e hoje nós estamos tendo a oportunidade de trazer a vocês uma nova cultivar. O que eu queria fazer nesse momento é agradecer uma série de pessoas que estão por trás desse 504, desse material que nós estamos lançando hoje. Aqui nós temos parceiros, né, os sementeiros que estão conosco aqui, trabalharam conosco em grande parte desse processo de desenvolvimento desse cultivar. A nossa equipe, a equipe da Embrapa Arroz e Feijão, está conosco desde os nossos trabalhadores que fizeram o cruzamento, nós estávamos falando com um deles aqui, o Vanderlei, eu falei, eu fiz o cruzamento da 504. Então nós temos aqui na nossa equipe pessoas que trabalharam por 15 a 20 anos para chegar nesse produto que é a BRS A504CL. Então essa é a jornada que nós vivemos, são as etapas que nós passamos de pesquisa para chegar onde nós chegamos hoje. O que nós pensamos, estamos esperando que essa cultivar faça, é que seja parte de um sistema de produção que está crescendo de maneira exponencial dentro do estado de Goiás, que é voltar a produzir o arroz de Goiás no estado de Goiás. Vocês viram aqui no vídeo que antecedeu que nós estamos importando 85% do arroz que consumimos aqui. E Goiás, se eu não estou equivocado, é o terceiro maior consumidor de arroz per capita no Brasil. E não faz sentido nenhum nós termos dentro do estado a capacidade que nós temos aqui, e eu estou vendo aqui na minha frente vários de vocês, técnicos, especialistas na produção do arroz, não sermos capazes de entregar ao estado aquilo que o estado precisa em termos de produção. Agora, com essa nova cultivar a 504, eu tenho certeza que nós daremos esse passo que falta para chegarmos nessa autossuficiência do estado de Goiás. E para isso, André, nós precisamos da indústria, né, Jerry? Nós estamos aqui com o sindicato, conosco, nós precisamos da indústria para comprar esse arroz, né, que é um dos elementos dessa cadeia produtiva tão importante para que nós estimulemos lá o produtor a produzir esse arroz, como nós fomos estimulados com pesquisa a entregar um produto desses para vocês. O que nós queremos hoje é celebrar 20 anos de pesquisa, celebrar o trabalho de uma equipe fantástica aqui, que foi por muitos anos coordenada pelo pesquisador que está conosco, o José Colombari, que é o líder desse programa, e aqui temos o Adriano Castro, que é um dos melhoristas-chaves por trás desse processo, e temos aqui vários, como eu falei, vários colegas que trabalharam nesse processo. Vocês estão de parabéns por trazerem esse produto à sociedade brasileira. E nós também precisamos, como eu mencionei anteriormente, de vocês, parceiros da indústria, mais uma vez, Jerry,
de vocês produtores de sementes que fazem com que o nosso material, que essas cultivares chegue ao produtor. Precisamos de vocês que continuem estimulando, cobrando a Embrapa como vocês têm feito, porque é para vocês, para a sociedade brasileira, que nós trabalhamos. Então, poder participar com vocês de um evento dessa natureza, entregando um produto com essa qualidade, é realmente um privilégio. E estar aqui na casa da indústria, que é quem transfere, quem beneficia esse arroz e entrega ao nosso consumidor final, também é um privilégio. Então, eu queria agradecer a vocês pela presença, agradecer a todos vocês pela oportunidade de trazer vocês esse produto e, claro, a nossa parceira BASF, que com essa tecnologia CL vai dar um impulso principalmente na parte de controle das plantas daninhas, que é um dos principais problemas dessa cultura, e tenho certeza que o nosso colega Guma vai falar sobre isso. Então, muito obrigado a todos vocês pela presença, muito obrigado a todos vocês pela oportunidade dessa parceria e parabéns à nossa equipe por ter chegado a esse momento de lançar a BRS A504CL. Muito obrigado a todos e um bom evento. Obrigada, Elcio Guimarães. Então, bora, gente, conhecer a BRS A504CL. Nada melhor, então, do que a gente ouvir dos especialistas que trabalharam ali diretamente no desenvolvimento dessa cultivar. Então, vamos ver esse vídeo. A cultivar BRS A504CL, ela foi desenvolvida pela Embrapa. Ela tem como genitor recorrente uma cultivar de arroz de terras altas, a BRS Esmeralda, e a Puitá Inta-CL, que é a doadora de gene de resistência herbicida do grupo químico das imidazolinonas. O objetivo desse trabalho era juntar numa cultivar as características agronômicas favoráveis da esmeralda com a resistência herbicida. Esse processo, que é longo, ele começou em 2010 com um cruzamento simples e depois com três retrocruzamentos seguidos usando planta resistente ao herbicida que fixe. Após os testes de progênie que nós realizamos e a avaliação das linhagens criadas em vários ambientes de terras altas do Brasil, duas linhagens se sobressaíram, a B162666 e a B162664. Essas duas linhagens elas foram genotipadas com uma bateria de 247 marcadores SNPs e dessas se sobressaiu a AB162664. Essa linhagem que tem 98% da conversão da esmeralda, que nós nomeamos ela como BRS A504CL. Bom, a BRS A504, ela vem como uma grande opção aí em áreas com altas infestações de plantas daninhas. Então ela vem como uma ferramenta para manejo dessas plantas daninhas aí nos sistemas produtivos. Hoje nós temos várias plantas daninhas de difícil controle, plantas daninhas resistentes, e esse herbicida para essa nova cultivar é mais uma ferramenta que a gente tem para o manejo dessas plantas daninhas. E alguns aspectos fitotécnicos que o agricultor precisa levar em consideração para semeá-la, você tem que tomar algum cuidado aí com o espaçamento, né? Então, trazer reduzir esse espaçamento entre linhas, uma população aí variando entre 80, 90 até 100 quilos de sementes por hectare, que vai atingir o máximo de produtividade. Em resumo, é uma ótima opção de rotação de culturas, né, nos ambientes produtivos, pode ser no ambiente de sequeiro ou em ambientes irrigados por pivô central, que é uma excelente opção, que vai trazer todas aquelas características positivas para o solo, para a rotação de produtos, para o manejo das plantas daninhas. Enfim, é mais uma opção aí para o agricultor que vai ter um seu leque aí
nos seus sistemas produtivos, na sua propriedade. O grande diferencial dessa cultivar é ter a tecnologia Clearfield embarcada. Isso quer dizer que essa cultivar é resistente ao herbicida da classe das imidazolinonas. Como principais características agronômicas, apresenta um potencial de mais de 8.200 quilos por hectare, um ciclo de aproximadamente 105 dias e uma tolerância mediana ao acamamento. Apresenta também como destaque uma ótima sanidade às diferentes doenças que acometem a cultura do arroz. Em relação à qualidade de grãos, tem um rendimento médio de grãos internos de em torno de 65%. E, após a cocção, apresenta grãos macios e soltos, como é do interesse do mercado brasileiro. O BRSA 504CL é um marco na rizicultura. Ele combina a genética avançada da Embrapa com a tecnologia Clearfield da BASF. Essa cultivar de arroz de terras altas é resistente ao herbicida Kifix, que apresenta um amplo espectro de controle, simplificando o manejo em áreas infestadas tanto por plantas daninhas de folhas estreitas quanto de folhas largas. O Kifix atua nas plantas daninhas resistentes, inibindo a enzima LS. Durante o ciclo, são recomendadas duas aplicações, sendo a primeira em pré-emergência da cultura, associada ao glifosato, e a segunda até o perfilhamento, entre V3 e V4. O herbicida Kifix deve sempre acompanhar o adjuvante DASH a 0,5%. Combinando o BRSA 504CL com rotação de culturas e uso adequado do Kifix, teremos uma lavoura mais limpa e mais produtiva. A tecnologia Clearfield é uma grande aliada para enfrentar as plantas invasoras. Em resumo, o BRSA 504 associado à tecnologia Clearfield é a chave para um cultivo eficiente e sustentável, pois garante uma lavoura mais limpa e, consequentemente, mais produtiva. Importante falar da parceria da Embrapa e da BASF, que já dura mais de 30 anos, uma parceria consolidada com o compromisso da inovação agrícola. E para falar um pouquinho dessa trajetória, a gente convida aqui José Mauro Guma, ele que é o gerente de arroz da BASF. Boa noite. Meu nome é José Mauro Guma, fui apresentado. Sou hoje gerente de negócios de arroz da BASF, né? Então estou responsável por toda a parte da proteção de cultivos e também da parte de sementes de negócio de arroz. É uma semana interessante porque fazem 12 anos que eu, essa semana fez 12 anos que eu trabalho na BASF. Comecei na parte técnica e fui chegando até a área de marketing e na área de negócios agora. E também comemorando o lançamento desse cultivar para esse sistema, né? Nos deixa muito motivado a oportunidade de ter um cultivar como esse, com essa tecnologia, para um sistema produtivo de alta tecnologia como é o sistema de arroz com irrigação incentivada pelo pivô. Isso para nós traz uma grande oportunidade e é dessa forma que nós da BASF estamos vendo. A BASF é uma multinacional alemã, ela tem mais de 150 anos no mundo, ela tem mais de 100 anos dentro do Brasil, acreditando na agricultura brasileira, né? E é uma empresa que busca muita inovação e muita parceria, né? E todos nós que estamos imbuídos de trazer isso, pensamos de forma muito aberta e da forma de desenvolver isso através das parcerias, né? A BASF investe 900 milhões de euros por ano em pesquisa e a tecnologia Clearfield é fruto disso. Essa tecnologia é lançada no Brasil há 20 anos. Aqui nós estamos lançando agora para esse ambiente com esta cultivar, mas ela mudou a cara da rizicultura brasileira. A gente vinha, para vocês terem uma ideia, de uma realidade onde se colhia 5 mil quilos de arroz por hectare e atualmente não é difícil falarmos
em situações de arroz irrigado no sul do Brasil a 12, 13, 14, 15 mil quilos de arroz por hectare, muito fruto da evolução genética associada a essa tecnologia. E vejam vocês que para esse primeiro sistema nós já vemos com uma cultivar de alto potencial produtivo. Tenho certeza, né, que a nossa parceria, e é uma parceria constituída, e aqui estava falando com o Columbari ali antes de começar o evento aqui, nas novas possibilidades e parcerias que podem premiar os próximos 30 anos. A gente começa, com certeza alguém mais vai tocar isso, mas é um fruto de um trabalho muito importante para todas as culturas, e especialmente hoje, claro, a nossa querida cultura do arroz, mas que tem muito potencial, né? Então, tecnologia, manejo, controle de plantas daninhas, bons produtores, informação e apoio, com certeza a gente vai mudar essa realidade do arroz de Goiás. E eu fico feliz de estar participando aqui. Falamos em 85 mil toneladas produzidas, tenho certeza que em muito breve será muito mais do que isso. E a nossa tecnologia está aí para ajudar, tá? Contem conosco, contem com a BASF no que precisar para esse desenvolvimento. Parcerias, inovação é o que a gente gosta de trabalhar. Muito obrigado. Obrigada aí, José Guma, gerente de arroz da BASF. Bom, e vamos continuar, né? Como o José mesmo falou, a BRSA 504 é uma inovação que promete transformar a agricultura no Cerrado e a alimentação do país. Afinal de contas, quem que não gosta, né, gente? Do arroz bem soltinho. E está aí. Vamos agora acompanhar o segundo vídeo para conhecer um pouco mais. A Embrapa apresenta a cadeia produtiva do arroz, a sua mais recente cultivar do portfólio de arroz de terras altas, desenvolvida em parceria com a BASF e produtores de sementes oficiais, a BRSA504CL. É uma cultivar que traz os quatro pilares da genética da Embrapa como premissa: qualidade de grão, produtividade, resistência à doença e stay green. Mas a BRSA504CL traz um atributo que os produtores aguardam há tempo, que é a resistência à herbicida, característica do sistema Clearfield BASF, que ela nos oferece como oportunidade. A Embrapa trabalha para tornar cada vez mais eficiente o seu portfólio de cultivares para os produtores de grão da região tropical do Brasil. Assim, logo após a BRSA502 que tornou-se um grande sucesso aqui na região, temos o lançamento da BRSA504CL, uma cultivar que viabiliza aos produtores, entre outras questões, o auxílio na tomada de decisão no plantio em áreas com forte incidência de ervas daninhas. A produção de arroz no sequeiro passa por um novo momento. Nós temos hoje uma realidade muito interessante, com o arroz entrando no sistema de produção. O arroz já é uma realidade no sistema de produção. A indústria é uma indústria demandante por esse arroz de qualidade. Então nós temos uma conjunção de fatores que estão contribuindo para a orizicultura nacional, principalmente aqui no Cerrado brasileiro. Então a gente tem a genética Embrapa muito forte, a favor dos produtores. Nós temos uma indústria atenta e demandando produtos de qualidade que vai, de maneira efetiva, atender o consumidor. Então é uma cadeia que está completa e a genética Embrapa está fazendo o seu trabalho. A BASF e a Embrapa trabalharam juntas para trazer a cadeia produtiva do arroz, a BRSA504CL. Cultivar com aptidão para o ambiente de terras altas que associa o DNA da genética da Embrapa à resistência a herbicidas da plataforma Clearfield Basso.
O sistema de produção Clearfield, há muito usado nas áreas de produção de arroz irrigado por inundação, provocará uma revolução no controle de ervas daninhas. E essas ervas podem, inclusive, inviabilizar a produção do arroz, principalmente nas áreas de alta fertilidade em terras altas. A força dessa união Embrapa-BASF, integrada aos produtores de semente oficiais da mais alta relevância, que são nossos parceiros, realiza um efeito virtuoso, capaz de oferecer aos produtores do Cerrado brasileiro a mais alta qualidade com segurança, satisfazendo a indústria do arroz branco da região e os anseios do consumidor final. Desde os anos 70, a indústria goiana é reconhecida nacionalmente por entregar o melhor padrão de beneficiamento e seleção de arroz. Isso é possível graças ao alto investimento em equipamentos e à busca constante pela melhor matéria-prima disponível no mercado. A partir dos anos 80, o Rio Grande do Sul se tornou o nosso principal fornecedor de arroz, devido ao padrão de qualidade do arroz que eles produzem lá. Há 2 anos, surgiram as primeiras ofertas de arroz irrigado produzido embaixo do pivô central aqui em Goiás, qualidade superior à qualidade do Rio Grande do Sul. Além de excelente panela, de massa espetacular, esse novo arroz ele começou a apresentar percentuais de renda e grãos inteiros, em média, 8% acima das demais cultivares. Esse arroz é a cultivar DRSA 502, desenvolvida pela Embrapa. 85% do arroz que a gente consome hoje no estado vem de outros estados. E a cadeia produtiva do nosso estado tem por meta alcançar a autossuficiência. Desenvolvimento contínuo de novos cultivares de arroz pela Embrapa é fundamental para que alcancemos essa meta. Em seguida, possamos nos tornar novamente um estado exportador de arroz como fomos há algumas décadas atrás. A cadeia produtiva do arroz está comemorando o lançamento dessa mais nova cultivar de arroz produzida pela Embrapa em parceria com a BASF, que é a DRSA-504-CL. Parabéns à Embrapa e seus parceiros por mais essa conquista. Está aí, né? A BRSA 504 está aí para somar ao portfólio de genética da Embrapa. Então fica a mensagem, garanta uma lavoura de qualidade, adquira sementes com nossos licenciados, de preferência. Então, uma boa noite a todos vocês que estiveram com a gente aqui durante essas explicações, a todos e a todas. Estou vendo muitas mulheres aqui também. Uma boa noite e até a próxima.